nesta quarta na Supertela. Sabe o que está fazendo? Paul Walker vai acelerar. Meu carro hoje chegou a 220. E Vin Diesel não vai ficar atrás. Até parece que uma almofadinha como você me alcançaria. Nas pistas, eles são rivais, mas quando estão juntos, são imbatíveis. Pisa fundo. Velozes e Furiosos. Vai ser uma noite muito longa. Nesta quarta, logo após Máscaras, na Supertela.